Cris tem coração, faz transplante sem igual. Não aplica anestesia quando ele opera, não deixa sinal. Sua plástica é perfeita até demais, faz transformação total. O velho fica sorrindo, se torna qual menino, o médico é genial. O médico é genial. O velho fica sorrindo, se torna qual menino, o médico é genial.